isso aí, pessoal. Aqui é o Doutor Reclama. E aí, estão nervosinhos? Estão? Estão prechecudinhos? Estão? E gordão segurando a câmera. Bom, pessoal, hoje eu quero mostrar pra vocês aqui, ó, esse notebook aqui, que é uma coisa de louco, ó. Chegou pra mim arrumar, fazer uma manutenção na placa dele, tá? É um notebook que tecnicamente não tá ligando. Eu não posso negar que o cliente é meio porco, a sujeirada que saiu de dentro dele e tal. Eu já dei o orçamento, né? Então, queria mostrar pra vocês aqui, ó. Notebook LNV UltraTIN L1125. Eu não sei se já fiz vídeo falando sobre ele, mas queria mostrar pra vocês o seguinte, ó. Esse notebook aqui, pessoal, ó, tecnicamente ele não tem estrutura nenhuma, ó. Ele não tem reforço nenhum. Então, pra ele quebrar é um boi, ó. Tá vendo? Ah, ó, a tampinha dele, ó. Olha aqui, ó. Ui! Ó, que ele quebra muito facilmente, tá? Ele tem aqui o sistema, que ele não tem, isso aqui não vai, ó, é preso numa latinha, tá? E geralmente quebra nessas bordas aqui. Ele quebra muito fácil. Eu gostaria de mostrar pra vocês esse notebook, que um exemplo bem interessante sobre ele é o seguinte, galera. Ele tem um processador que vem colado, tá? Ele tem aqui o SaltBridge aqui também, que vai exposto sem cooler nem nada, tá? Ele tem um sistema de ventilação aqui, esse aqui ainda tem um sistema de ventilação, mas tecnicamente, se queimar o processador, você não tem como trocar, tá? Outro detalhe que eu acho bem interessante comentar é falar pra vocês que você só tem a opção aqui, ó, de colocar uma memória, tá? Se queimar esse circuito aqui, alguma coisa, o notebook tecnicamente para de funcionar, tá? Depois eu gostaria de dizer que esse teclado aqui, esse teclado que vem nesse notebook, tá, vamos falar sobre a bateria, depois eu viro para mostrar sobre o teclado, tá? Assim, ó, essa bateria aqui, olha o plágio aqui, galera, tá? Nós temos aqui, ó, três células, sendo que aqui, essa da ponta aqui, ó, não é nada, é embuste. É que nem aquele power bank lá que tinha areia, só que esse aqui nem areia tem, ó, tá vendo? Tá? Então ela tem três células que dá 10 volts, todas ligadas em série, tá? Sendo que, obviamente, aqui, ó, até houve um vazamento na célula aqui, ó. Tá toda oxidada. Essa bateria aqui provavelmente foi pro pau, tá? Mas eu queria dizer que, olha só, a placa tem um speaker aqui muito ruim. O alto-falante é um só, tá? Mono, não tem dois alto-falantes, de péssima qualidade. A placa-mãe tem até uma pilha de computador. E gostaria de mostrar para vocês que o flex também é muito fino, de péssima qualidade. A tela dele, a armação toda é de péssima qualidade. E agora eu quero mostrar para vocês aqui, ó, esse teclado aqui. Ó, Lenovo. Vocês podem ver que aqui, ó, sem a tampa de baixo, olha aqui o que vira o notebook, ó. Ó, olha aí. Meu Deus, cara. Não tem estrutura nenhuma, qualquer caída no chão ele quebra, tá? E o detalhe todo, a própria mola dele vai quebrando aqui onde fixa, ó. Olha aqui, gordão, ó. Ó, tá vendo? Uhum. Ó, ele quebra sozinho. O notebook é até raro você pegar esse notebook sem quebrar. Esse teclado aqui, o cara que projetou é um gênio. Você tem que dizer que o cara que projetou esse teclado aqui, que ele é um gênio. Por quê? Porque o formato desse teclado aqui favorece que a água caia e penetre pra dentro do notebook. Inclusive até tem até um derretimento aqui, olha aqui, ó. Tá vendo? Que esse notebook aqui, quando saiu, né, eles vendiam ele, acho que na faixa de R$2.000. É um notebook que vem com um Celeron muito vagabundo, Celeron de péssima qualidade. Na verdade, esse Celeron aqui é um lixo tecnológico que foi vendido aqui no Brasil, porque no exterior ninguém compra isso, a não ser na Índia lá, né? Na Índia lá os caras gostam dessas coisas também. Uma câmera de péssima qualidade, tá? E queria mostrar pra vocês aqui, ó, essa placa aqui, por exemplo, tá? Uma placa de péssima qualidade, que você não pode consegue botar mais memória, você não consegue trocar um processador se queimar, né? E é um notebook tecnicamente descartável, com processadorzinho Celeron, e que toda, olha aqui, ó, você pode observar aqui, gordão, ó, toda, mas exatamente toda
sujeira que caiu aqui dentro desse teclado, tá? Até poeira, transpassou e veio parar na placa. Tá vendo? Merda. Olha aqui, ó. Isso significa o quê? Que esse teclado aqui não serve pra nada a não ser deixar passar qualquer coisa. E até líquidos, você vê que virou aqui, virou líquido, virou poeira, tudo veio parar na placa desse notebook. Tá vendo? Então esse é o tipo de produto que é vendido no Brasil. Produto descartável, produto de péssima qualidade. E a minha função como cara que conserta, eu acho que em partes, né, é mostrar esse tipo de coisa para as pessoas, né? Tecnicamente, né, muito mal feito. Olha o conector de carga aqui. Mano, aqueles bem vagabundo aqui que dá problema, que quebra dentro. Uhum. Cara, resumindo, tá? Aqui você pode ver a BIOS, ó. A BIOS é daquelas do tempo do EPO ainda, bem antiga. Nossa! É. Consertar esse, não, essa placa aqui, às vezes não vale nem a pena. Vale mais a pena você comprar uma nova do que tá perdendo tempo, que você vai cobrar, periga valer mais do que o preço do notebook. Olha aí, péssima qualidade. O que mais me deixa indignado é o fato disso aqui não ter estrutura nenhuma, ó. Olha aí, Gordão. Estrutura ó. Zero. Ó. Meu Deus, é um, ó, ó, um pedaço de plástico. É, e ele quebra sempre aqui no conector, milagrosamente esse aqui não tá quebrado. Mas o mais interessante de tudo é esse teclado aqui, cara. Qualquer poeira vem pra dentro e vai parar na placa, né? Tanto é que essa bateria aqui explodiu aqui, ó. Pode ver que tá vazando. Você não sabe se não foi um líquido que entrou pelo teclado. Você não sabe nada, não tem ideia nenhuma. Todo oxidado, olha lá os contatos lá, Gordão. Contato ali, ó, todo oxidado, tá vendo? Além da célula falsa aqui, que é um engana bobo. Por que isso? Por que não botaram uma a mais? Uma quarta célula. Você não merece. Você não merece, Gordão. Deixa eu ver o Wi-Fi aqui. Vamos ver o Wi-Fi, ao menos é externo. Olha, olha só, pessoal. Isso que eu quero mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. A sujeira. Olha aqui, Gordão. Que isso aqui, cara? Tinha um ninho de cupim aqui dentro. Olha aqui, ó. A sujeira passa pelo teclado e vem parar aqui, ó. Para toda dentro do notebook. Tá vendo? Que horror. Poeira, sujeira, vem tudo parar dentro do notebook. Por que isso? Por causa que esse teclado aqui deixa passar tudo. Que horror. Aham. É isso aí, pessoal. Queria mostrar pra vocês. Notebook Lenovo UltraTIN L1125. 19 volts, 2,1 amperes. É uma placa muito... Geralmente as placas trabalham com 3, alguma coisa de amperes. E esse aqui trabalha com 2,1. Essas placas mais novas aqui é tudo porcaria. É coisa descartável, que estragou, joga fora. É isso aí. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, se inscreve aí pra ficar reclamando. Valeu, um abraço. We'll be right back.